Queridos irmãos, a paz do Senhor. A paz do Senhor, meus irmãos. Prazer em estar convosco nessa oportunidade. Eu quero tributar a Jesus toda a glória, toda a honra e todo o louvor. Jesus disse em João 15, 5, a parte C do versículo: sem mim nada podereis fazer. A unção é dele, a glória também é dele, o louvor é para ele. A igreja que me ouve pertence a ele. A palavra que eu vou pregar agora é inspirada por ele. E o pregador que vai pregar é dele e está na mão dele. Tudo aqui pertence a ele. A Jesus Cristo. Somente a Jesus seja dada toda glória, toda honra e todo louvor. Eu confesso aos irmãos que estou 100% dependente do Santo Espírito. Eu preciso que o Espírito de Deus me ajude a pregar a sua palavra aqui esta noite. Que alegria estar na AD Vila Nova por mais uma vez. Me sinto honrado em pisar neste santo altar, ser amigo deste grande homem de Deus, pastor Josué Gouveia. Deus seja louvado pela vida do Senhor. E quando eu vejo ao telefone que é uma ligação dele, o coração dispara. Que é um homem com uma envergadura dessa. Eu sou um simples mortal, simples pregador, e ver um homem de Deus assim me ligando, eu fico muito feliz. Muito obrigado pela honra. Eu me sinto privilegiado de estar nesse santo altar para pregar a palavra do nosso Senhor Jesus. A pastora Simone, Deus em Cristo, continue abençoando a vida da pastora, aos filhos, a todos os homens de Deus, pastor Rafael, Deus seja louvado. Ao vice-presidente Charles, está aqui, Deus seja louvado, homem de Deus. Ao vice-presidente João Ataídes, glória a Deus. Ao vice-presidente Fabiano, Deus seja louvado, estamos ali. E ao vice-presidente também Guiomar, Deus seja louvado pela vida desses homens de Deus e a toda esta igreja. Que o Senhor Jesus continue abençoando a vida de todos vocês, a todos os jovens, a todos os jovens de 0 a 100 anos. Deus abençoe a todos. Ao meu amigo pastor Leandro, Deus seja louvado pela tua vida, meu amigo. Deus continue te honrando em nome de Jesus. Pastor Ricardo, Deus seja louvado. Leonardo, Deus seja louvado. Quantos querem ouvir a palavra de Deus? Abra no livro do evangelista João, capítulo 16. Jotão, Deus abençoe. Jogador, Deus abençoe. Quero mandar um abraço para o meu amigo Roberto Storm, do Tempestade, lá de Porto São Lúcio, que está acompanhando lá dos Estados Unidos esta ministração e acompanhando o culto aqui. João capítulo 16, versículo de número 8. Quem achou, diga amém. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. E você diz, amém. Tome seus assentos em nome de Jesus. Queridos, quando
olhamos para a Bíblia Sagrada, já observamos no livro do Gênesis, o livro do princípio, Deus ao criar o homem, ele não usa a expressão, farei o homem a minha imagem e a minha semelhança. Ele usa a expressão, façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. A expressão que Deus usa não está no singular, mas a expressão que Deus usa está no plural. Isso demonstra que, embora não sejam três deuses, mas mostra que Deus está operando através da sua triunidade, ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. A maioria dos teólogos já concordam, falam desse Deus triuno que opera de três diferentes formas. Por exemplo, você vai ver no Antigo Testamento Deus governando. É o momento teocrático de Deus. É o governo teocrático. Teo quer dizer Deus, fania quer dizer manocrático, quer dizer governo. Ou seja, Deus governando, tanto que Deus governou Israel até o momento em que Israel desejou imitar as nações que estavam ao derredor. Porque Israel vai pedir a Samuel que queria um rei, como as outras demais nações também tinham um rei para governá-los. Só que há uma diferença. Todas as nações que estavam ao redor de Israel tinham um rei, mas só Israel tinha um Deus. Vou repetir mais uma vez. Todas as nações que estavam ao redor de Israel tinham um rei, mas só Israel tinha um Deus e ele estava no trono. Deus governava, era o governo de Deus em ação, era Deus governando Israel, era Deus guiando Israel, era Deus dando a direção para Israel. Agora, a Bíblia vai dizer que na plenitude dos tempos chegaria o Messias, da qual o próprio Isaías, no capítulo de número 9 do seu livro, a partir do versículo de número 6, Isaías vai verbalizar a profecia que vai se cumprir lá no capítulo 2 de Lucas, quando Gabriel vai anunciar a Maria acerca do nascimento do Salvador. A Bíblia vai dizer em Isaías capítulo 9, versículo de número 6, que a virgem daria à luz a um menino, e o seu nome seria chamado de Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. A Bíblia vai dizer que no capítulo 2 de Lucas, Gabriel chega até Maria e vai dizer para ela: salve a agraciada, bendita és tu entre as mulheres. Maria fica preocupada com aquela saudação, porque aquela saudação é diferente. Aquela saudação não era uma saudação costumeira. A saudação costumeira daquela época era Shalom, Adonai, a paz do Senhor. Mas agora a saudação é diferente. Salve a agraciada, bendita és tu entre as mulheres. A Bíblia diz que Maria agora está preocupada. Que saudação era essa? E a Bíblia diz que Gabriel vai dizer: eu sou Gabriel que assisto diante de Deus, e eu vim dizer para ti que tu serás a mãe do Salvador, tu serás a mãe daquele que vai reconciliar a humanidade com o Criador. Tu és a escolhida. Olha para o trovão para ver se tu vai dar glória. Tu foi escolhida.
escolhida, disse Gabriel. Olha para cá, quem escolheu Maria foi o céu. Tinha muita virgem naquela época, só que além de Maria ser virgem, Maria era justa, Maria era crente, Maria servia ao Senhor com integridade. Olha para mim, Deus escolheu Maria, agora só vai dar glória se tu pegar. Não foi Maria que pediu para ser escolhida, foi o céu que escolheu ela. Eita glória, você só vai dar glória aqui essa noite. Aí alguém abre a boca e diz: eu aceitei Jesus. Você não aceitou Jesus, foi ele que te aceitou, porque ele disse: não foi você que me escolheu, mas fui eu que escolhi você e vos nomeeis para que vá e dê fruto e o vosso fruto permaneça. Olha para mim, foi o próprio Deus que escolheu Maria. Tem gente que quer questionar: poderia ser eu sou melhor do que ela, eu faço melhor do que ele. Mas quando Deus escolhe, Deus está dizendo: quem escolhe sou eu, quem capacita sou eu, quem separa sou eu, quem coloca projeto dentro sou eu, quem coloca sonhos também sou eu. Eita glória, tem muita gente que não entende. Maria vai abrir a boca e dizer: Senhor, mas eu, logo eu, e como vai se cumprir isso? Eu não conheço varão. Aí a Bíblia vai dizer que Gabriel disse: isso não vai vir de homem, descerá sobre ti o Espírito Santo, e a virtude do Altíssimo te envolverá. Oh glória! Olha para mim, eu vou falar. Deus não realiza a obra sem a presença do Espírito Santo. Deus não realiza a obra sem a poderosa presença do Espírito Santo. O dia que Deus te der uma chamada, Deus também te dará, antes da chamada, a presença poderosa do Espírito Santo. Oh glória! A Bíblia diz que o Senhor disse: descerá sobre ti. Repita: sobre. Não é sob. Existem coisas que Deus vai te colocar sobre, e existem outras que Deus vai colocar sobre você. Pastor, o que Deus me coloca sobre? Bênção. Jesus disse: seja fiel no pouco e sobre. Sobre a bênção ele te coloca por cima, porque se ele colocar a bênção sobre você, ela domina você. Você não pode ser servo da bênção. A bênção tem que ser seu servo. Agora, a presença do Espírito Santo aí é sobre você. Oh glória! Quando alguém olhar para você e tem que dizer: eu conheço quem era ela antes de Deus e depois de Deus. Eu conheço ele antes da chamada e depois da chamada. É para que alguém veja e disse: o que aconteceu com ela foi Deus. O que aconteceu com ele também foi Deus. Oh glória! Olha para mim para ver se tu pega. Eita glória! A Bíblia diz que Maria vai abrir a boca e vai dizer: então se cumpra a vontade do Senhor na vida da tua serva. Gabriel vai olhar para Maria e dizer: Maria, sabe a tua prima Isabel? A prima Isabel, a tua prima, que era estéril, ela já está com 6 meses de gestação. Oh glória! Eita, se tu não pegar, eu vou parar agora. Deus fez uma promessa para uma mulher de idade, Isabel. E o mesmo anjo vai fazer uma promessa para uma mulher mais nova. Uma não podia gerar,
e a outra ainda nem relação tinha. Se tu não pegar, eu vou parar agora. Isabel não era estéreo, além de Isabel ser estéreo, a Bíblia diz que Zacarias já era velho e Isabel também. Trovão, porque Deus não prometeu filho quando eles eram jovens. Aprenda, quem criou coração foi Deus, quem criou pulmão foi Deus, quem criou o útero foi Deus, quem criou tudo que o ser humano tem foi Deus. Então aprenda, quando Deus quer cumprir uma promessa, até na anatomia do corpo, no estado fisiológico, Deus mexe para poder cumprir o que ele falou. Oh, glória! Cadê você que vai abrir essa boca para dar glória para Jesus de Nazaré? Deus vai cumprir o que ele falou. Deus vai cumprir a promessa que ele fez. A Bíblia vai dizer que naquele momento Gabriel disse: a tua prima, que é velha, já está de 6 meses. Aí Gabriel abriu a boca e disse: Maria, porventura existe alguma coisa impossível para Deus? Eita! Dá uma olhadinha para o teu irmão, fala assim: se Deus não te surpreender na sua juventude, Deus vai te surpreender na sua velhice. Eita glória! Eita glória! Trovão, Deus pode me surpreender? Pode. Moisés, olha para cá. Moisés não morreu de câncer. Moisés não morreu de AIDS. Moisés morreu farto de dias, ou seja, gozando de plena saúde. Sabe o que Deus está dizendo? Eu vou cuidar de você, eu vou honrar você, eu vou estender a minha mão sobre você para te honrar. Você acha que Zacarias não pediu a Deus para ser pai novo? Você acha que Isabel não pediu a Deus para ser mãe nova? Pedia. Só que Deus ouviu. Deus disse: ouvi, eu ouço no teu tempo, cumpri, eu cumpro no meu. Eita glória! Aleluia! Se Deus quer cumprir, não importa o tempo, Deus vai cumprir a promessa. Aleluia! Quem é que está recebendo essa mensagem de Deus aqui? Oh, glória! Descansa teu coração, rapaz. Descansa teu coração, varoa. Ele é poderoso para cumprir a palavra. Ei, agora eu vou falar, hein? Só dá glória se tu pegar. A Bíblia diz que mesmo Zacarias não tendo o que queria, mesmo Isabel tendo o ventre fechado, a Bíblia diz: e constantemente eles estavam diante do Senhor no templo adorando ao Senhor. Ele está dizendo: o Senhor não me deu o que eu queria, mas ainda assim eu não vou desistir e vou continuar te servindo. Tem gente que não entende por que você não tem o que pede e ainda assim continua servindo. É porque não é um sonho que te move, é uma presença. Eita glória! Aleluia! Você acha que ele não já pediu para Deus levantar ele dessa cadeira de roda? Você acha que ela já não pediu para Deus levantá-la dessa cadeira de roda? Lógico que já! E por que ainda Deus não levantou e ela está aqui? Porque não é um sonho que move, é uma presença do Espírito Santo. Glória! Que entrou em mim, entrou em você, está
cansado, mas está na igreja. Está triste, mas está na igreja. Está na luta, mas está na igreja. Está na prova, mas está na presença de Deus. Cadê você que vai abrir essa boca para dar glória para Jesus de Nazaré? Presença que te move, que rege sua vida. Olha para o trovão. Maria não tinha relação com José. Vai casar com José posteriormente, entre noivado e casamento. Quando se noivava, a única coisa que se dissolvia era a morte. Já era um pacto igual um casamento. Você acha que as pessoas, quando viam Maria de barriga grande, falavam o quê? Ah, eles caíram. Os dois pombinhos pecaram. Sabe o que é isso? Quando José ia largar Maria em oculto, porque não queria escandalizar o nome dela, porque quem tem cuidado com o evangelho não escandaliza. Independente de quem está sofrendo. José disse, se eu defamar ela, eu vou escandalizar todos. José vai largar ela em secreto. Só que Gabriel vai atrás dele. E disse, não largue ela. O que está nela vem do Espírito Santo. Eita glória, não pegou? Aprenda, o que Deus falou com ele vai falar com você. O que Deus falar com ela vai falar com você também. Eita glória, eu me lembrei aqui de um testemunho do missionário Jânio da Argentina. Jânio passou 40 anos no campo missionário pregando. A última missão dele, ele olhou para a mulher depois de 40 anos praticamente no campo missionário, olhou para ela com 83 anos, disse, amor, vou descansar meus dias ao seu lado. Ela disse, graças a Deus. 2 anos depois, Deus deu um sonho para Jânio. Daqui a pouco, daquele sonho, Deus disse, Jânio, eu quero que tu vá mais uma vez para mim. A um campo missionário, eu quero que tu vá à Suécia e ganhe este casal para mim. A Bíblia, a história diz que Deus tinha mostrado a casa, mostrou o endereço, mostrou a rua, mostrou o casal para Jânio. Quando foi pela manhã, Jânio, ainda na cama com a sua esposa, olhou para ela e disse, amor, esta noite Deus me visitou em sonhos e Deus me disse para que eu possa ir à Suécia ganhar um casal para ele. O testemunho diz que a mulher de Jânio disse, meu amor, eu não acredito que Deus vai fazer isso comigo. Você passou quase 40 anos longe de mim, eu quase não te tive, você esteve mais viajando do que em casa, e agora que nos seus últimos dias, para você estar ao meu lado, Deus vai te tirar mais uma vez de mim. Sabe o que Jânio fez? Jânio calou a boca. Ela disse, Provérbios diz, Jânio, que da multidão dos pensamentos surgem os sonhos. Você ama a missão, você respira a missão, você ama as almas, talvez é a sua mente que não para de pensar e fez você sonhar. Jânio calou a boca e disse, deve ser. Quando chegou a noite, na hora de dormir,
Jane dobrou o joelho e disse: Deus, se tu falou comigo, fala com ela também. Porque eu e ela somos uma carne só. Quando chegou a madrugada, Deus dá um sonho para a mulher de Jânio. Ela vê centenas de pessoas com uma faixa nos olhos, indo em direção a um poço do abismo. E ela gritava para aquela multidão: vocês vão cair, vocês vão cair. E nenhum ouvia ela. E todos iam caindo, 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 caindo. Até que um último era um adolescente. Quando de repente ela disse: jovem, você vai cair. E o jovem não ouvia ela. Quando aquele jovem caía, ela ia até o poço daquele abismo, daquele desfiladeiro, daquele penhasco. E tinha de fato naquele penhasco um galho de uma árvore nascido na rocha. Aquele jovem estava agarrado naquele penhasco, e ele olhava para cima e ela para baixo. E o jovem gritava: não deixa eu morrer, não deixa eu morrer. E ela estendia a mão, ela dizia: calma, eu vou te tirar daí. Só que quando ela estendia o braço dela não chegava o suficiente para pegar a mão daquele jovem. E ela olhava para cima e dizia: Senhor, não permita que esse jovem morra. Salva ele. Quando de repente uma voz do céu eclodiu e disse: minha serva, não só esse jovem eu vou salvar, mas todos aqueles que tu viu cair, eu não vou permitir que eles caia. Porém, me entregue por mais uma vez o teu Jânio para a minha obra, porque eu preciso dele. Sabe o que é que ela fez? Ela acordou de manhã cedo e disse: Deus falou comigo. E dessa vez você não vai sozinho. Pode comprar minha passagem que eu também vou com você. Oh, glória! O Deus que... Eu vou falar, hein? Só dá glória se tu pegar. Olha para mim. O que Deus fez com Maria, José não entendeu, sim ou não? Mas depois um anjo foi lá e falou com ele, certo? Olha para cá. Ele ia largar ela por quê? Ele está pensando que aquele filho é de um outro homem. Ele não tinha tocado nela. Então ela me traiu. Gabriel foi lá e colocou as coisas no lugar. Agora olha para mim. A barriga da Maria já estava aparecendo tanto que José ia largar ela. Mas vê se ele saiu, o anjo saiu espalhando na sociedade o que estava acontecendo naquela casa. Ele não espalhou. Ele disse: quem tem que saber o que Deus está fazendo não é quem está de fora, é aqui dentro de casa. Eita glória! Se Deus já falou com você, se Deus já falou com a tua esposa, teus filhos já estão cientes, o que as pessoas de fora vão imaginar não tem problema. Segue teu caminho, porque nem tudo que Deus vão fazer vão compreender. Mas se você está compreendendo, então levanta a mão para cima e dá glória. Porque é minacandaraia. Eita glória! Nem tudo que Deus vai fazer as pessoas vão compreender. Mas se Deus já falou com você, filho, descansa teu coração. O que eles não sabem, você já está sabendo. Oh, glória! E o próprio grandão da Galileia falou: o que eu faço agora você não entende, mas já já você compreenderá. Eu sinto Jesus aqui, irmãos. Eu sinto a presença de Jesus aqui. Aleluia. Oh, glória. Aleluia. Tem uma promessa de Deus chegando aqui. Eminacandaraia. Aleluia. Eita glória.
glória, eu estou sentindo ele aqui. Pega na mão da pessoa que está ao seu lado e diga assim: descansa, porque vai cumprir. Fala, vai cumprir o que Deus prometeu. Apenas continue, não desista. Deus não tem compromisso para quem volta atrás. Deus tem compromisso para quem coloca a mão no arado e não desiste. Continua, varoa. Pastor, eu estou pedindo e Deus não me deu. Continua. Pastor, estou pedindo para Deus me curar e ainda não curou. Continua. Oh glória. Oh glória. Cadê você que vai abrir essa... Olha para mim. Tem gente que está olhando você como você se comporta no momento difícil. Tem gente que está vendo qual é a sua conduta, sua reação nos momentos de adversidade. Você soube louvar a Deus quando estava tudo bem. Eu vou falar, hein? Cheio de gente aqui que profetizou coisas que talvez nem tinha noção do que estava profetizando. Mas eu tenho certeza que você cantou. Se Deus fizer, se não fizer, se a porta abrir, Ele é Deus, mas se fechar, se a doença vier, se curado eu for, e se tudo der certo, mas se não der, e por que você agora, Deus não está fazendo, mas ainda assim você está adorando Ele? Porque você profetizou no final: eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Se Deus quiser, Ele é Deus, se não fizer, Ele é Deus, e se a porta abrir, se a doença vier, se curado eu for, e se tudo der certo, mas se não der, se o filho nascer, Ele é Deus. Se Deus não permitir, Ele é Deus. Se curado eu for, se também não me curar, continua sendo Deus com o armário cheio. Ele é Deus, geladeira vazia, com sapato furado, continua sendo Deus. Emina candara managa cheia, aleluia. Cadê os crentes? Eu sei que não está fácil para ninguém, mas cadê você que vai adorar? Eita, eu vou voar aqui hoje, irmão. Eu estou sentindo a presença do grandão da Galileia. Cadê você que vai adorar a Deus na crise? Cadê você que vai adorar a Deus na adversidade?
Aprenda, hein? Quando Maria está gerando Jesus, só ela está sentindo. Quando Jesus nasce, o mundo vê. Pegou, não? Deus está dizendo, nessa promessa que eu estou te fazendo, primeiro você vai sentir, depois os outros vão ver. Cadê o varão? Eu vou voar aqui. Eita glória! Aleluia! Primeiro você está sentindo, né? Está sentindo a luta, está sentindo a perca, está sentindo essa aflição, mas depois o mundo vai ver. Oh glória! O que o grandão da Galileia vai fazer? Oh Senhor, quem pecou para que isto acontecesse com ele? Ele ou seus pais? Jesus disse: essa cegueira não é aderência do pecado, não é oriunda do pecado. Essa enfermidade é para que a glória de Deus se manifeste nela. Você crê que eu sou profeta de Deus? Eita Deus, eu vou liberar a profecia. Eita, pega na mão da pessoa que está ao seu lado e diga assim: hoje você está vendo a luta, mas no final tu vai ver a glória. Remina candaraia. Cadê você que vai abrir essa boca para dar glória para Jesus de Nazaré? Abre essa boca para dar glória a Deus. Levantar a mão e dar glória para eita Deus. Remina candara managa xúria. Releba calabaio. Deus está mandando eu dizer para alguém: não para. Oh glória, não deixa de buscar. Não deixa de perseverar. Oh glória. Oh soldado, Deus está te estruturando para algo maior. Remina candaraia. Ó homem de Deus, Deus está te preparando para algo maior. Olha para mim, Deus fez a promessa para Davi que ele seria rei com 16 anos, mas ele só sentou no trono com 30 anos de idade. Ó glória, o tempo passou, enfrentou urso, enfrentou leão, enfrentou Golias, enfrentou Saul, enfrentou perseguição, enfrentou capeta, mas chegou aonde Deus queria. Se tu não der glória com isso, eu vou soltar esse microfone e vou embora agora. Primeiro apareceu o leão. Davi olha assim e diz: corro ou parto para cima? Vou partir para cima. Matou o leão. Sim ou não? Apareceu o urso. Aprenda. Foi por causa do leão que Davi teve coragem para o urso. Cada luta que tu está passando, Deus está criando algo dentro de você. Oh glória! Oh glória! Agora olha para cá.
O leão fez Davi ter coragem para o urso. E quando apareceu Golias, foi o leão que fez Davi ter coragem para Golias. Eita glória! Está todo mundo sendo intimidado pelo que vê. Eu não estou preocupado pelo que eu estou vendo. Eu estou alegre por quem está comigo. Porque com Golias estava o diabo, com Davi estava o grandão da Galileia. Oh, glória! Abre essa boca para dar glória para Jesus de Nazaré. Você depois da luta e vão dizer: para mim é a mesma pessoa, vai ser a mesma pessoa na aparência, mas na atitude é um homem forjado por Deus, é uma mulher totalmente forjada pela pessoa do Espírito Santo. Você vai sair mais forte. Olha para mim, só dá glória se tu pegar. O urso preparou Davi para o leão. O leão preparou Davi para Golias. Golias preparou Davi para a perseguição de Saul. E a perseguição de Saul preparou Davi para sentar no trono. Deus está te preparando em cada etapa. Sentindo Deus aqui, aleluia, oh glória. Jesus nasce, cresce, prega, ensina, cura, liberta, chama, vocaciona. Olha para mim. Ele chama 12. Olha para cá. Se a gente já pega apego por amigos que faz a gente sorrir, que são leais, que nos ajuda, se pessoas falhas a gente já pega apego, imagine vendo alguém como Jesus e conviver com ele todo dia. Sabe o que está acontecendo no capítulo 16? Imagine os 12, 3 anos e meio com ele, vendo ele operar milagres, maravilhas, sentando para ouvir ele. Irmão, olha para o trovão. Tem gente que anda quilômetros para assistir um pregador falho pregar. Tem gente que anda 400 quilômetros para assistir outro homem pregar. Se um homem falho, a gente já sente amor por ver ele pregar. Você imagina quem via Jesus? Alguém olhava assim e dizia: ninguém ensina como ele. Ninguém fala com a autoridade que ele prega. Olha para o trovão. Imagina ver Jesus curando, libertando, salvando, vocacionando, operando milagres. Aí Jesus chega para os 12 e fala assim: o mundo vai perseguir vocês. Vocês serão odiados por causa de mim. E eu não vou estar convosco todo o tempo. É necessário que eu vá, porque se eu não for, o outro consolador não vem. Olha para cá, mas Jesus era terrível. Só que quando ele disse outro consolador,
A expressão outro consolador no grego é da mesma essência, do mesmo caráter, do mesmo poderio, da mesma sabedoria. Ele está dizendo, a diferença de quem está indo para quem está vindo é que eu ando com vocês por fora, ele vai andar com vocês por dentro. Oh, glória! Não, você não pegou. Se tu não der glória, eu vou parar agora. Aleluia! Pedro, Tiago, André, Felipe, João. Oh, glória! André, Marcos, Mateus, Lucas andaram com Jesus do lado de fora. A igreja Vila Nova está andando com o Espírito Santo pelo lado de dentro. Oh, glória! Cadê você que tem a presença do Espírito Santo? Cadê você que tem essa presença? Olha para mim. Aleluia. Daqui a pouco ele disse: e ele convencerá o homem, o mundo, do pecado, da justiça e do juízo. Ele convencerá o homem, o mundo de quê? Repita, do pecado. Sabe por que convencer? Porque se o Espírito Santo não entrar na mente do homem, no entendimento do homem, o homem não consegue sair do poço que o pecado colocou. Se o Espírito Santo não trouxer esclarecimento à mente do homem, o homem não consegue se libertar do pecado que o enrolou. Porque Jesus disse: de quem o homem é vencido, do mesmo ele se torna escravo. Porque muitos que estão aqui hoje diziam assim: eu entro na macumba, mas não entro na igreja. Posso ser o que quiser, menos crente. Olha onde tu está aqui. A pergunta é: quem te convenceu está aqui? Eu? Deus me livre pregar no microfone. Deus me livre falar em público. Hoje você está desinibida. Hoje você está cheio de autoridade e está cheio de vontade de pregar. Quem é que fez isso? O Espírito Santo. Eita glória! É Ele que transforma gatinho em leão. Oh, glória! Pastor, eu não vou largar o cigarro. Oh, hoje você tem nojo de cigarro. Pastor, eu era viciado em bebida. Quem diria que tu ia largar cerveja? Quem diria que tu ia largar cocaína? Quem diria que tu ia largar amante? Quem diria que tu largaria um amante? Quem diria que tu deixaria aquela vida toda desregrada? Olha quem é você aqui hoje. Uma mulher cheia do Espírito Santo. Um homem cheio do Espírito Santo e transformado pela presença de Jesus. Olha para mim. Se você está no erro e Deus está falando com você, se dê por satisfeito, porque Deus ainda está falando. Agora, se você está no erro e Deus não está falando com você, levanta a antena. Porque senão Deus pode fazer com você igual fez com Saul. Eu não vou te tirar do trono, eu vou te deixar aí, mas eu te rejeito. Não seja um rejeitado aqui dentro.
Não seja um ofineiro, Finéias. Não abandonar o ofício, mas abandonar o Deus. Tem gente que está no evangelho que não abandonou o ofício de pastor. Não abandonou o ofício de evangelista, presbíteros, diáconos, mas já abandonaram o Deus há muito tempo. Aleluia, aleluia. Mas ainda dá tempo de você voltar, porque a trombeta ainda não tocou. E se Deus está usando esse servo aqui para falar com você, dá glória a Deus, porque Deus ainda está falando. Oh, glória! Ele quer te trazer de volta para o altar. Ele quer te trazer de volta para o altar da sua presença. Oh, glória! Sabe quem está falando com você? É aquele que te convenceu um dia. Foi aquele que te libertou um dia. Olha para mim. Se naquela porta ali Deus estiver parado no meio dela e Deus materializar, dividir aquela porta em dois, do lado esquerdo Deus colocar o inferno, do direito Deus colocar o céu, e quando o pastor Josué Gouveia impetrar a bênção apostólica, Deus vai dizer: agora é comigo. E Deus disse: quem se arrependeu, se arrependeu. Quem não se arrependeu, não pode mais. Você acha que quando você passar pelaquela porta, pela vida que tu está levando hoje, Deus te mandaria para onde? Saindo da igreja. Eu não estou falando que você está saindo de uma boate. Eu não estou falando que você está saindo de um clube, de uma churrascaria. Eu estou falando da igreja. Ao acabar o culto aqui hoje, se Deus estiver naquela porta e abrir o céu e o inferno, você sai da igreja para onde? Você sai da igreja para o céu ou você sai da igreja para o inferno? Como está a tua vida? Se Deus está falando, ainda dá tempo de se arrepender. Se arrependa, porque ainda dá tempo. Quero ser um Eli, um Ofinir e Finéias, que não abandonaram o ofício, mas abandonaram o Deus dentro do templo. No altar da igreja, mostra nosso ofício. Fora daqui, fala da nossa vida. Eu sinto Deus aqui. E Ele convencerá o mundo. Olha para cá. Só que esse convencimento não é bruto. Esse convencimento é batendo na porta. Quando Noé pregou o dilúvio, ele batia na porta. Em cada coração, mas ninguém abria a porta para ele. Enquanto eu estou pregando aqui, não olhe para eu porque eu sou mais novo, porque eu sou itinerante. Nesse momento eu sou o profeta de Deus para a vida de alguém.
Deus está batendo na porta do teu coração, Managacheia, e dizendo: deixa eu trazer você de volta para o meu altar. Você sabe por quê? Você sabe por que Deus pediu a Isaac, a Abraão? Porque antes de Abraão ter Isaac, Abraão só vivia no altar. Depois que Abraão ganhou e Deus deu Isaac para ele, ele só vivia curtindo Isaac. Quando Deus falou: me dá teu filho, teu único filho, sabe aonde Deus estava dizendo para ele? Sacrifica ele para mim no Moriá. E Abraão sabia que em cima do Moriá tinha o altar. 18 anos depois, Abraão vai para o altar sacrificar Isaac. Deus não tirou Isaac, mas levou Abraão a refletir para o lugar que Deus queria que ele estivesse. Não abandone aquilo que fez Deus te dar tudo o que você tem. Não abandone a Deus que fez ser você quem você é. Permaneça o adorando, o glorificando e o exaltando. Eu vou finalizar. Tem gente que vai olhar para você assim e vai dizer: como você pode ter largado uma vida tão boa? Entre aspas. Tinha carro, tinha tudo, tinha mulheres, tinha prestígio. E agora você está aí na igreja? O pastor lavou sua cabeça, hein? Fez uma lavagem cerebral. Aí você vai dizer na cara deles: não foi um homem quem me convenceu. Quem me convenceu vive em mim. Quem me convenceu está dentro de mim. Oh, glória! Foi o Espírito Santo que me convenceu a largar a vida que eu estava vivendo. Eita, glória! Se não fosse ele, você estava morto naquele hospital. Se não fosse ele, tu estava trancado dentro daquele quarto até hoje. Se não fosse ele, você estava lá depressiva. Se não fosse ele, aquele carro quando virou tinha destruído a sua vida junto. Acabou com o carro, mas você está aqui. Se não fosse ele, aquela queda que você caiu, você estava paralítico. A sua coluna tinha quebrado. Se não fosse ele, aquela bala não passaria do lado, entraria na sua cabeça. Foi ele que guardou você. Oh, glória, quando aqueles homens estavam te procurando, não é que eles não te acharam, é que Deus já tinha um plano com você e te escondeu por misericórdia. Oh, glória, oh, glória. Emanagashuri de Revaia. Foi ele que te trouxe aqui hoje. Foi ele que te convenceu do pecado, da justiça e do juízo. Sinto Jesus aqui. Aleluia. Sabe por que eu sei que Deus quer nos levar para o céu? Porque se Ele quisesse que a gente fosse para o inferno, Ele deixaria a gente aonde estávamos. Ele resgatou você e a mim. Oh, glória, eu vou voar aqui hoje. Pega na mão da pessoa que está ao seu lado. Eita, irmãs, lembrei da minha mamãe.
Aleluia. Olha para ela que está ao seu lado e diga assim: queira Satanás ou não. Oh, glória, fala com autoridade: queira Satanás ou não. Um dia, eu e você nos encontraremos na glória. Emanagashúria. Emanagashendara managashéria. Eleba. Urimikandara managashúri deva. Cadê você que está se eminaia? Kamanagashúri deva. Cadê você que vai abrir essa boca para dar glória para Jesus de Nazaré? Eu não perdi o controle, não. Eu não perdi o controle, não, não. Eu não perdi o controle, não. Eu não perdi o controle. A sua história já estava escrita e eu não perdi o controle, não, não. Eu não perdi o controle, não. Com toda a tecnologia, bateu aonde? Bateu aonde? O mundo em que Noé construiu a arca tinha centenas de montes. Bateu em algum? Aprenda. No Titanic tinha o capitão. Na arca tinha Deus. Por que Deus não mandou Noé colocar a proa? Porque Deus mandou Noé, Deus não mandou Noé colocar o leme para que Noé guiasse. Deus está dizendo: quem vai construir é você, mas quem vai guiar ela sou eu.